Mas a cena não é essa, a cena é que com o iPhone tem ficado mais fixe, mano. Com a câmera, é. Olha o Alentejano! Esse é um direto! Só dá para tirar uma fotografia! Olha o cabelo do puto! Estou muito a fixe! Não precisas estar nervoso? Isso no direto, está só para ti! Isso é o teu Facebook! Ah não, já está! Isto agora começa a aparecer! Boa noite, boa noite! Oi Fábio, estou aqui com o meu Alentejo! Com a minha bigodaça aqui! Tem no auge! Fábio Cardoso, defesa centralíssimo do Setúbal, em grande. É verdade, filho? Esta é a Inês Badocha, a namorada do Badocha, também canta Kizomba. Helena Isabel, ah, desculpa, Inês Isabel, a irmã do Antônio e a Melissa da Salsicha. Estou a brincar. Diogo, manda um beijinhos, parabéns. Beijinho. És o maior. Lindos, linda. Micaela és linda. És linda, essa parte era para mim. Oh, já estão 50 e 60 e 60. Está rápido, filho. Gente top, diz a Kate. RDP. Já viram esta rapariga tão linda, filho? Perfeita. Falta aí fazer o biquinho. Faz só você. Faço aí perguntas ao meu puto alentejano, o primeiro direto que ele faz, exclusivo. Fala, Diogo. Ele ainda nem estava a falar. Fábio Diogo essa. Fala, fala. Fala, assim, cara, fala as pessoas. Devias ter ganhado, esse maior. Concordo contigo. Devias ter ganhado, não, devias ter ganho, filho. Desculpa lá, tem que ser. Diogo, torcia pela Carla. Alentejano, me se ganhar. Tá bom, muito obrigado. Claro que sim, Kate D, ou Ripi. Até merecia ganhar, Kátia. Mas olha. Estás fixe? Não me botaram ainda a ganhar. Mete lá corações nisso ou. Convidaste para experimentar o carnaval de Elba? Pá. Posso ser um exército de muito bem, Mara Alexandra. Fábio, traz o Diogo a Shell. Coisas bonitas. O meu gêmeo ainda está em coma no sofá. Diz o André. Aí, olha, o irmão do Pi está a dizer que o Pi ainda está em coma no sofá. O carinho fica fixe. Eu liguei aqui o direto por causa de uma situação. É que nós somos 8 pessoas e, pelo amor do Diogo S, pela pode ser que genuidade dele, amigo. Nós não temos dinheiro para pagar o jantar, filho. Quem que paga? Não digas isso, o Diogo vai meter isso no jantar. Fábio, se tivesses querido que ganhasses ou a Ana, agora eras mesmo o Alentejaninho. Obrigado, Kátia. Andrezinho Silva está a ver, olha aí a tua tropa de coração, manda-lhe um beijinho. Chiquitito. Olha aí, o Big Das. Quantas pessoas é que tem a ver isso? 87. Isso é uma rapidez engraçada. Beijinhos para o Canadá. Olha a Ruth Beja, para ti ela me fez um herói. Obrigado, Ruth Beja. Olha, esta é a minha chefe. Magda, beijinho, Magda. Oi, oi. Fábio Diogo. Oi, oi. Oi, oi. Não, oi, oi. Quem foi? Diogo és o maior, obrigado, Nádia Zurga. E não sei o que, continuei a votar. O quê? Houve uma parte do direto, estava lá um cantor a falar. E a Jay está a apontar para ele falar para uma câmara. Sim. E ele disse que ele ia ler o teleponto. Manda um beijinho para a Nádia Zurga. Beijinho, Nádia Zurga. Zurga. Espero que sejas muito feliz. Helena é justa vencedora. Então pronto, se é o que tu achas. Oh, Daniela. Bloquear a Daniela. Já está. É rápido, é só dois toques. Cada um tem a sua opinião. Oi, Fábio. Este é o teu vídeo com mais comentário. O que é que uma coisa dessa. Ah, muita rápido. Filho, já tenho 120 pessoas. Beijinho, dá tempo para vocês dois. Beijinho, Joana. Pokémon, Rafael Azevedo. Não, não te fiques com medo. Pokémon. E tu és o Pikachu. Não trouxe o quê? Olha, está para cá. Projeto. Quem que é isso? Grande Diogo, era merecido vencedor. Beijinhos dos Açores, São Miguel, Fábio. Beijinhos, família da Milene e Marco. O que é isso? Obrigado, diz a Márcia Leite de Araújo. Olha lá, arranja o teu cabelo, mano. Oh, mano, eu estou bem assim. As pessoas gostaram de mim assim. É o que interessa. Diz assim, elas gostam de mim assim. Zona J. Zona J, meu. Onde é que estão as tuas amadas? Diogo? Nossa, as suas amadas já estão aí. Ainda não entrou ninguém direta das minhas amadas, acho eu. Um abraço de Inglaterra. Pena não teres ganho, Diogo. Fica para a próxima, André Gena. Isto também está bom. Pode ser que haja uma próxima. Foi injusto o Diogo não ser o vencedor. Beijinhos de Manchester. Porra, até onde nos vem.
Para mim, quem ganha é façam perguntas construtivas. O Diogo dá opiniões plausíveis. Não é calcáveis, é palpável. Beijinhos para a ver. Olha, o Paulo Miguel, ele não ganhou os 20 euros. Era... Não, ele me deu 15 mil. Não, disse 20 euros, mano. Olha, 20 euros. Ah, mas ele sabia. Deixa eu ir a um café. Estamos aqui a jantar em família. Mas não é só ir a um café, não vem. Os verdadeiros permanecem juntos aqui, juntos e misturados na batalha. É mesmo. O resto é conversa. Obrigado, Andréia. Deixa-me só agora aqui. Não vais para o meu lado. Isto aqui é uma pessoa muito especial que está sempre ao meu lado. Sim. E veio começar mais um ano comigo, 2017. Estamos aqui juntos. Mas não teve lá ontem. Um beijinho fofinho, lindo. Ela ontem teve aí uns problemas naturais. Não. Opi, tu é que tinhas de estar aqui para me salvar. Olá, beijinho. César. Diogo, defina a tuxa em três palavras. César é o da folha. Não digas isso. Helena meteu os três. Olha, o Cardoso está a ver o direto. Cardoso, beijinho. O que é? Uma das pessoas mais humildes que conheço. Olha, o Bruno. O Bruno também está a ver. Mais fofinhas. Olha o Bruno. Mais amigas. Olha o Bruno, tem dias mais amigas. Amigas. Mas tens que ver o Bruno da Casa dos Queridos. Agora tem que mostrar aqui a nossa estrela, o nosso alentejano, queijo, sabem que da Carla, não sabemos. Já não posso. Já não posso. Sai daí, Bruno. Sai daí, Bruno. Bruno, ontem conheci o tio Serginho. Bruno, o tio Serginho ontem estava com uma estala, filho. Eu vou aí aos Açores em breve. A gente vai assim que a gente tenha o convite. Vai, aos Açores, nunca lá fui. Nós vamos lá os dois juntos, arrebentar aquilo. Fala o beijinho de Espanha. Ele é quase para desenhar. A cara dele muito atenta a ler. Isto está a subir tanto pressa que ainda estou conseguindo. Olha o Tiago, olha o Tiago, beijinho de Fábio. Beijinhos para a Espanha, da Rita Rodrigues Silva. Era 20 mil, enganei-me. Oh Bruninho, então como é que é? Do Bruno, já começaste o ginásio? Estás gordo, filho. Olha que o espírito em direto, estás gordo. Alentejano, haha. Tens para oferecer uma t-shirt do gigante, homem. Neste corpo mostra lá o bíceps, meu puto. Aquele bíceps. Trilho. Ninguém viu. Cara, é pau das Américas. Isto, olha, o jantar já está pago, só com esta amostra. Fisiculturismo. Beijos para São Miguel. Não, não fomos ao Placer. Acaso fomos. Felizmente. Nem me convidam. Exatamente. Olha, tua irmã. Nem me convidam. Quem? Mano, já tens boa da gente. Tens ganhado de boa, se foste o melhor lá dentro, obrigado. Tem que vir à Inglaterra. Votem todos para tirar o prémio. Olha, a gente agora vai descer de bicicleta e estamos lá. Liguem todos, façam um baixo assinado. Vamos lá? Vamos lá, bairro da Boa Fé, Diogo. Bairro da Boa Fé. Amanhã vou treinar, diz o Bruno. Vai, Dioguinho. Estavas mesmo seco, Bruninho. Vi um vídeo teu, estavas mesmo seco. Acho que fazes bem, Bruno. Já não posso. Diogo, gostas da Catarina? Claro que gosto. E ele gosta. Já entramos junto. E nem sabes o que é que ele gosta mais agora do que é que se passou com a Catarina. Aquele abraço lhe deste. Tem, dei-lhe um abraço ao amigo dela. Então, o que é que sentiste? O que é que sentiste? O Nelson está cheio de bíceps. Oh, filho, o que é que sentiste com o abraço da Catarina? Então senti que ela era a minha amiga. Mais. E mais. E mais. Sentiste ali uma coisa nova. O implante. Quando não foi capilar. Qual é o face oficial do Diogo? Olha, bora lá para cá, aqui não. Não sei, não tenho. Só tenho isto. Como é que é o meu Instagram? Diogo S underscore. Então, mas tu não tens no Facebook? Diogo. Sigam-me no Instagram em Diogo S underscore SSI. Então, mas eu siga. Não é que devia ter ganho. Obrigado, Dinor Conceição. Chelas, olha, a Beatriz quer namorar contigo. Eu também sou alentejana, diz algo. Olha, a Beatriz quer namorar contigo. Queres namorar comigo? Diz a Beatriz Ferreira. Deixa eu pensar um bocado. Ainda está confuso. Oh, Bruno, não podes dizer estes palavrões. Olha, acabaste de ter a tenida conta, homem. Diz logo, fala que é o quê? Que acharam da Helena ser a vencedora? Sim, sim, sim. Pá, para mim. Os portugueses votaram, foi justo. Claro. Olá, bom ano. Bom ano também para ti. Estou com o Cláudio que diz, hey, mandei beijinho. Quem? A Cat. Quem é que estava? Disse isso? A Cat. Beijinhos para o Cláudio. Qual foi o Cláudio? Não reparaste. Espera aí. Qual foi o Carlos? Estava das cenas a perguntar, calma aí. Andréia, não sei o quê. Andréia, não sei o quê. Calma, além de já. O Nuno é 5 estrelas. Bons babes agora, 5 estrelas. Muito boa pessoa. Calma, Bruninho. Ele está a beber no whisky. Olha o whisky.
Um cara, é este. E irmão. É grande é além. Vale, vais ao desafio. Obrigado, não Ana, sei. Ana Ventura. Não sei, nem, acho que ninguém sabe. Depois manda-me SMS no FB, Alenchan. Está combinado também. Uma grande maluca, Alenchan, já sabe o segredo da amor. Arrependeste o beijo. Arrependeste o beijo. Na brincadeira, nunca foi nada. O amor é 5 estrelas. Aquela é uma mulher, filho. Ele não devia ter ganho, devia ser Diogo S. Alcaro. Obrigado, Sónia. A cunhada do Cláudio. Então, se é a cunhada do Cláudio, é a irmã da Cris, não? Bom. Boa noite para vocês. Adorava que o Diogo tivesse ganho. Obrigado, Maria do Rosário. Diogo, foste o melhor, mereceste ter ganho. Beijinhos para vocês dois. Beijinhos. Não Leila. Sabe, Marta, não sabe. Vais entrar no desafio final. Olha o Cláudio, Claudinho. Qual Cláudio? O Cláudio Leila. É o Cláudio. Beijinhos. Meus manos, já têm saudades de vocês. Qual Cláudio? É a Mimila. É ele. Onde é que o Cláudio está? Vem cá. Ei, Cláudio. Beijinhos, Cláudio, da... Vai já levar. Obrigado, da Melissa e do Tiago. Beijinhos, Alentiano. Sou da Sorte e a terceira. Tua fã. Obrigado, Sandy Maciela. Um dia espero ir aos Açores. Diogo és o maior. Meus putos, caro. Tens vindo a São Miguel. Estamos juntos, Bruno. Bom jantar aí. Espaço aí. Meus putos, abraço. Bom jantar. Depois falamos. Gás. Olha, agora andando. Bebe uns tintos hoje, hein? Vamos ao café. Já, vamos ao café. Beijo para a guarda. Para a Matilde Diogo Capela. Batista, obrigado. Estamos juntos, mano. Alenchan, gostei muito de ti. Obrigado, Flávio Ribeiro. Façam perguntas com eu nunca tinha visto, nunca tinha feito um direto no Facebook. Pode achar muito interessante. As pessoas estão a fazer aqui a falar ao mesmo tempo. És grande, Alenchan. Obrigado. Sónia Nuni. Oi. Epá, eu... Vocês, bom para ano. Ti também, Isabel Daniel. Isabel, bom ano. Isa Daniel. A Carlinha, não sei, por acaso ainda não estive com ela, gostava muito de falar. Olá, Fábio Alentiano. Olá, Sofia. Eu pagava para ver isso. Como te sentes agora depois de sair da casa? Fala aí, meu puto. É pá, Micaela Duarte, sinto-me muito bem, sinto-me muito feliz, foi uma experiência espetacular e agora estou aqui com o meu grande amigo Fábio. Precisas que te corte o cabelo? Manda aí abraço ao Tiago e à Melissa. Okay. Já receberam? Haha. Ó, Cláudio, depois tenho que devolver o chapato. Um dia deste eu devolvo-te o chapato. Ó, Cláudio, o meu cabelo está cortado, filho. Não, ele mandou um beijinho. Epá, olha aí, está assim com umas ondinhas. Cortei os caracóis. Ele mandou um beijinho para a Melissa e para mim. Yeah. Para mim, não, um beijinho, não. Olá, boa noite, Cristiano. Que bom te ver. No SSC, espero que entrem no desafio final. Parabéns, boa noite a vocês. Obrigado. Fábio Joaquim. Abraço, Dinis. Estamos aí, estamos aí. Nós agora vamos continuar em direto e exclusivo para a TV. O Bruno ainda foi embora, bem, disse o Bruno. Gasto aí. Anda cá, meu puto. Como podem ver, ele está sempre em forma, da ponta do cabelo dá aquela unha do pé mal cheirosa, em dia, como sempre, uma puta lentejana. E seguimos aqui diretamente com a rapariga mais bonita de Portugal, a minha cara. Não dou autógrafos. Se ela desce, caralho, vinham buscar as prestações e tudo. Tu vieste mesmo. Está na hora de pagar e a gente vai correr, não vamos pagar. Olha, filho, vamos correr. Corre agora, agora. Olha. A gente paga, pá. Espera aí, tens a carteira? Paga aí. Já tinha falado que não paga 5 quilos. Olha, tem uma casa pequena. Já tinha dito ao Cláudio Acris que passava lá. Adoro te ouvir essa, obrigado, Lina. Bela dama, oh Kátia! Já disseram assim, bela dama, dás-me. Não, não, ela tem dono já. Daí, olha aí, o Paulo Miguel. Paulo Miguel Fernandes, um abraço também para ti. Abraço, Miguel. Oh, deixa-me fazer um direto no teu iPhone, ou Cátia? Não percebi, para o teu. Não, porque aquilo te passa tanto pressa que uma pessoa não consegue ligar aquele dia. Quem é aqui que se paga? Aí, deixa lá, olha o Diogo. Diz a Cláudia na cidade. Cláudia Gouca. Quando vindes cá, o Luxemburgo. Um dia deste a gente passa aí. Ó, Ricardo, e antes de 11% está uma entrada... Contra 100 mil portugueses. Só entras naquela casa e és um vencedor. Mais de um puto de 19 anos, sendo segundo classificado. É preciso ter caixa. Sendo obrigado, um dos únicos. Ferreira. Que não andava-se a queixar, ah, quer sair de lá. O puto aqui, firme. Olha. Firme. Aguentava mais 4 meses. Um bocadinho mais gordo, mas pronto. Mais gordo, mas pronto. Manda um beijinho para a Sofia. A Tuxa está bem, está com a família dela, espetacular. Já falei hoje com a Tuxa, ela está espetacular, está ali numa festa. Maravilhosa, como está a coisa, está espetacular. Como podemos seguir, Diogo? No meu Instagram, que é Diogo. Como é que é o meu Instagram? Diogo S. Underscore SSC. Diogo S. Underscore SSC. A irmã que é a memória dele. É a secretária, é tipo eu. Secretária de Estado. Diogo S. Underscore SSC. É o meu Insta. Não, porque perguntaram-me aqui outra vez qual é que era o meu Insta. Manda-te um, Joana. Manda-te um. Joana Jus, um beijo também muito grande para ti. Olá, beijo, Adriana Branco. Olá, Carla Saldanha.
É pá, a Carla Saldanha adora o Alentejano. Muito bem, muito obrigado. Olha, a Carla não sabemos. Já foste a Campo Maior? Ainda não fui a Elvas, mas assim que for a Campo Maior, eu passo lá. Ah, assim que for a Elvas, eu passo a Campo Maior. Olá, Ana Carolina Lucas. Grande Diogo, parabéns pelo teu segundo lugar. Muito obrigado, Ângela. Olha, Varela. Vocês estão a fazer um direto. Chega-se uma para ali, se não atrapalhem, já ajudam. É pá, e assim perco as letras todas. Aqui com a arvezinha. Já perdi, não sei quantas coisas. Beijo, Daniela Ribeiro. Um açoriano e um alentejano juntos, filho. É carga. Obrigado, Dinis Raposo. Eu também me sinto vencedor, mesmo sem o cheque dos 20 mil euros. Não faz mal. Viva o Alentejo, diz a Almerinda. Viva. Onde anda o Cláudio? O Cláudio está no Algarve. Está no Algarve já. Está com a família. Não sabemos nada da Carla Micaela Santos. Deve estar bem com a sua flora. A gente volta daqui a nada, com melhor qualidade, não é fome, ficamos mais giros do que estas caras de quem saiu da discoteca às 10 da manhã. É mesmo. Venham a Sesimbra. Olha, estamos a ir aí agora. Vamos agora ver café lá. Vamos lá. Sabem, não sabemos nada da Ana, estive com ela ontem. A Ana está espetacular. Eles não sabem ver a minha cara. Hã? Não é contigo. E a tua namorada, Diogo? Deixaste-a na casa? Deixa. Teve que ficar lá dentro. Um vai tempo. A Campo Maior só no verão, que eu estou a trabalhar no Luxemburgo e só tenho férias no verão. Está bem, passa em Campo Maior assim que for a Elba. Ah, então, já estavam a falar mal. Pessoas todas. Ah, sabes respeitar. Os burros nascem ao céu. É só ozia. É remia. Ou se não, um niviazinho para o cotovelo. Temos que descansar, é verdade. Isso é verdade. É verdade, temos que descansar. Ainda mal dormi, mas pronto. E as bagaças que entraram lá na casa? Ah, aquelas que saltaram a casa, filho. Ah, saltaram a falar das concorrentes todas. Não. Ah, isso não te pode falar. Obrigado, Ana Pinto. Venham beber café, Sesimbra. Pá, se pagares o café, a gente está 100 euros. É, se pagares o café, a gente passa aí na boa. Escreve o Insta no Alentejano. Escreve o Insta no Alentejano. Diogo Guess underscore SS6. Ah, ok. Diogo Guess underscore SS6. Digam olá a Olá Corroios. Isso é o meu lado, caralho. Estavam à espera que algum casal se formasse na casa. Epá, lá nunca eu pensava que o Bruno e a Cristina tinham formado, mas como não se formaram, já não estava à espera de nada. Eu sinceramente pensei que o Alentejano fosse tem que formar um casal com a mão. Oh, Telmo Teles, claro que eu vou extremo, tanto o Expresso para lá, quando eu vou para a Elva. Filho, já estou aqui a fazer bíceps. O Cláudio diz que era uma escolha de bagacinha. É verdade, ele dizia isso. Entraria sim, senhora Estela. Vamos. Até já, vamos embora. Até já, beijinho. Malta, um abraço. Beijinhos para as raparigas, um abraço muito grande para os rapazes. E fiquem bem. Não no ginásio agora. E sigam-me no Instagram. Diogo, acredita que tens aí ao teu lado um grande amigo verdadeiro, o Fábio, e um amor de menino. É verdade. Aí está. Estamos aqui juntos, sem interesse, sem intriga, sem nada. Estamos aqui. Os reais reconhecem os reais. Sangue bom.